aí pessoal, meu nome é Leandro e seja bem-vindo a esse vídeo. Dessa vez estou aqui com o Redmi Note 11 e questionando para vocês a como manter os dados móveis sempre ativos, mesmo quando você tem que conectar no Wi-Fi. O que isso ajuda? Isso ajuda, né? E se você desconectar no Wi-Fi, imediatamente o dados móvel vai estar ativo, não vai ter espera nenhuma. Ou se o Wi-Fi cair, vai estar os dados móveis ativos. É uma coisa muito legal, gente. Então, gente, para ativar isso, né? Você vai vir aqui em configurações. Depois você vai rolar para baixo, vai vir aqui em configurações adicionais. Depois você vai rolar para baixo novamente, vai vir aqui em opções do desenvolvedor. Depois você vai rolar para baixo novamente, gente. Você rola muito para baixo aqui, né? Aí aqui vai estar essa opção aqui, ó. Sempre manter dados móveis ativos, ativados, né? Sempre manter dados móveis ativos, mesmo quando o Wi-Fi estiver ativado, né? Para trocar rápido de rede. Se ativou, não tem mais essa função. Ativou, vai ter essa função. Bem simples, né? Então, deixa aí, gostou do vídeo? Deixa pra você, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho pra não perder novos vídeos. Obrigado a todos vocês, todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.